E falando em animação e falando em festa, um bar animado, Balaco. O que é que a gente tem de bar animado? O que é que constrói um bar animado para a festa de 15 anos? Bar animado, profissional que é animado. Então você tem uma equipe que seja animada, seja descontraída, esteja no evento, vivendo o evento dentro de uma energia gostosa, vai gerar um atendimento gostoso, vai gerar uma brincadeira inusitada. Todo o andamento do bar, ele vai ganhar realmente esse elemento de ser gostoso. A festa em si, ela é gostosa para todos. Então, assim, um profissional legal e uma ideia legal sendo constituída, sempre vale a pena. Então, vale a pena sentar, pensar e a gente definir em conjunto. Essa ideia está desde a parte da vestimenta, como Tudo. até Vestimenta, a livre apresentação um dos elemento meninos. extra que vai para o meio do dance para curtir, entendeu? A energia dos profissionais trabalhando, tudo isso conta para que a gente tenha uma festa animada.